Boa tarde a todos. Meu nome é Afrânio Kritsky. Desde 2010 eu estou como professor, exerço as funções de professor titular em tisiologia e pneumologia da Faculdade de Medicina do UFRJ. E hoje eu fui convidado e agradeço a participar da comemoração dos 50 anos do programa de pós-graduação de doenças infecciosas da Faculdade de Medicina do UFRJ. O tema que me sugeriram foi trazer minha experiência, o meu olhar, minha visão sobre a tuberculose, que eu atuo desde a década de 80. Bom, para iniciar, em 1983, 82, como eu sempre fui muito curioso, sempre gostei de história, sempre quis tentar entender os movimentos do ser humano, da humanidade, eu, na residência, na UFRJ, fiquei muito curioso com o fato de que o mundo todo, o discurso era que a tuberculose havia sido vencido pelo ser humano, o bacilo tuberculose, que é milenar. E na época, os argumentos utilizados era que o esquema com medicamentos, mais rifampicina e isoniazida, proporcionava uma cura de 95% e, portanto, a tuberculose estava controlada. Então, a partir da final da década de 70, no mundo todo, a própria OMS, a Organização Mundial de Saúde, deixou de preocupar-se com a tuberculose e o foco, basicamente, era o tratamento da tuberculose nos ambulatórios, na atenção primária, seguindo a lógica da Conferência Alma-Ata de 78. E os sanatórios tinham que ser fechados, a tuberculose não era mais para ser vista, não acontecia em hospitais. E nessa época a tuberculose deixou de ser importante para a sociedade, para a mídia, a academia se afastou, as sociedades biomédicas também se afastaram, a mídia e para a população em geral a tuberculose não passou a ser mais um problema. Em 84, na verdade, um ano depois, eu estava na residência, eu tive contato com o primeiro caso de tuberculose HIV. Em paralelo, eu estava na emergência também, comecei a ver os pacientes com AIDS, 3 a 4 mortos por dia, como a gente vê hoje no Covid. Foi muito triste, foram momentos muito tristes, eu era mais novo e era algo novo. Era uma doença muito nova, não se tinha ainda o agente etiológico, não tinha tratamento, não tinha vacina e os testes diagnósticos só apareceram anos depois. Final da residência, eu fui contratado, passei a ser médico da UFRJ e comecei o meu mestrado focando na tuberculose e HIV porque eu achava que alguma coisa iria acontecer nessa associação tuberculose e HIV. Então, em 86, 87, eu comecei no mestrado a fazer 2 inquéritos de infecção por HIV em pacientes com tuberculose nos pós-saúde e nos hospitais atendidos, né, no Rio de Janeiro. E, em paralelo, também análise de pacientes atendidos nos hospitais, análise mais clínica, radiológica, e com a ajuda dos meus colegas do final da década de 80. E, na época, é importante enfatizar que os programas de tuberculose em nível mundial tinham uma lógica bastante vertical. Brasília decidia e os estados e municípios tinham que cumprir as orientações. Eu estava na UFRJ e abrimos um ambulatório para analisar os pacientes com tuberculose crônico-resistência, aqueles que não curavam, né, ficavam residuais. E também começamos a fazer estudos nos hospitais do UFRJ e também nos hospitais e sanatórios, que ainda não tinham fechado, analisar a transmissão do bacilo em nível intra-hospitalar. Na época, a comunidade científica era contrária, porque dizia-se que os profissionais de saúde já estavam infectados pelo bacilo, portanto imunes, não tinham risco de adoecer ou se infectar. E também os contatos do paciente com tuberculose com resistência às drogas, não contaminavam, porque o bacilo era muito pouco virulento em cobaias. Então, esses foram os movimentos que tivemos no final da década de 80. Os resultados foram quais? Nós mostramos que, de fato, a infecção por HIV em pacientes com tuberculose pós-saúde era em torno de 8%, 6%, e nos pacientes com tuberculose atendidos nos hospitais, em torno de 20% a 30%. De fato, a apresentação clínica radiológica dos pacientes nos hospitais era muito mais em fase AIDS, avançada, atípica, difícil diagnóstico, tratamento, sempre com outras comorbidades e a mortalidade muito alta. Em paralelo, nós verificamos que a transmissão do bacilo tuberculose no hospital para profissionais de saúde e alunos de medicina da UFRJ era muito alta. E também nós confirmamos que a transmissão do bacilo resistente aos contatos dos pacientes resistentes era similar
a proporção de adoecimento e infecção dos contatos de pacientes com drogas sensíveis. Esse resultado a gente apresentou inicialmente em 89 no Congresso nos Estados Unidos e no Canadá. Em 92, esses resultados foram apresentados a convite na OPAS, em Washington e em Genebra, na OMS. Vocês devem lembrar que em 89 a 92, 93, houve um aumento importante de tuberculose multirresistente em pacientes HIV positivos, principalmente em Nova York, Miami, São Francisco, cidades europeias, e a mortalidade era 70%, 80%. Então, a comunidade ficou muito preocupada: o que está acontecendo, que a tuberculose está voltando, ceifando muitas vidas dos pacientes HIV positivos. Em razão disso, a tuberculose passou a ser revisitada. A OMS lança e define a tuberculose como uma emergência mundial, né, saúde pública. Final da década de 90, o nosso grupo do UFRJ começou a ter interações em paralelo de pesquisa com universidades dos Estados Unidos e também Canadá e Europa. Em 95, eu retorno do doutorado, fui na área de biologia molecular em tuberculose, e passo a atuar como professor já concursado, adjunto do setor de tisiologia e pneumologia, do Departamento Clínica Médico da Faculdade de Medicina da UFRJ. Nesse momento, em 95 em diante, fizemos dois movimentos. Primeiro movimento, utilizando os dados coletados localmente, no caso de pesquisa operacional, nós criamos um programa de tuberculose intra-hospitalar. Foi o primeiro programa em nível nacional, que abordava atividades assistenciais em nível de enfermaria, em nível ambulatorial, mas também biossegurança, isolamento, e criamos o laboratório de tuberculose, de micobactéria, que não existia. Nós não fazíamos nem cultura e testabilidade para os pacientes do Hospital Universitário da UFRJ. Nós elaboramos um manual de normas, identificamos indicadores de progresso para verificar 2, 3 anos depois se as nossas metas tinham sido cumpridas, e o foram. Realmente, em 2 a 3 anos, o abandono, que era 27% dos casos de tuberculose ativa, foi para 5%. O isolamento de pacientes bacilífero em enfermaria, que era de 6 dias em média, passou para menos de 1 dia. Enfim, todos os indicadores eu não vou citar, a gente cumpriu as metas definidas em 98 com a reitoria e com a direção do hospital e da faculdade, mostrando que é possível, né, a gente, no hospital universitário, ter um programa de assistência que também priorize o ensino na graduação e pós-graduação. E começamos, por meio do PCTH, que era o Programa de Controle da Tuberculose Hospitalar, a realizar projetos de pesquisa de tuberculose na área translacional, na área clínica e operacional. Um outro movimento nessa época também foi a mudança nas regras e de critérios do nosso programa de pós-graduação de clínica médica. Aqui eu ressalto o apoio importante do professor Lemle, já falecido, e o professor Lapa, eram titulares na época. Nós mudamos na pneumologia primeiro, no setor tis e pneu, nós mudamos os critérios e passamos a incluir como docentes e alunos não médicos. Isso foi uma mudança muito importante, porque até então somente professores médicos e alunos médicos podiam participar da pós-graduação. Foi um impacto enorme, o programa passou a ser, nosso setor inicialmente, muito produtivo, as teses e dissertações passaram a ser defendidas em tempo mínimo, um aumento importante de produção científica, artigos de alto impacto, e o mais importante, as colaborações entre as várias áreas do saber em tuberculose. Em 2000, é um marco muito importante para nós. Nós coordenamos dois workshops para rever a tuberculose. Convidamos o governo, secretários estaduais, CRM, sociedades de pneumologia, de infectologia, as poucas ONGs que tinham de tuberculose na época, era mais de São Paulo, para tentar entender como é que nós podíamos combater a tuberculose, porque estava claro que a tuberculose, na mão do Programa Nacional, do Ministério, com uma lógica assistencialista, vertical, não dava conta. E até para rever o papel da academia nesse processo. O consenso, depois de 2 seminários, março e abril de 2000, foi de criar uma rede nacional de pesquisa em tuberculose, que promovesse a troca de conhecimentos, financiamentos comuns, e que essa rede atuasse como protagonista em ciência e inovação por meio de projetos em rede, e não por projetos individuais. Porque nessa época nós percebemos que a ciência há de convir, nos últimos 3 décadas, ela virou uma ciência neoliberal. A lógica é o pesquisador com seu projeto, ele responde ao patrocinador nacional, internacional, público, privado, demonstrar competência, qualidade, gestão de projetos, publicação de artigos de alto impacto, orientação de teses, mas não há mais uma discussão, não havia e não ocorre até hoje,
uma discussão, mas esse meu projeto, esse meu estudo vai servir para quê para a sociedade? Né? Essa é o que eu digo, é a agenda individual do projeto, do pesquisador individual. Então, nessas reuniões do workshop, nós percebemos que para combater a tuberculose era importante não só abordar a saúde do indivíduo, que é clássico das sociedades médicas, né? Mas também a saúde coletiva. A tuberculose não é só do indivíduo. Ela afeta a família, todas as condições socioeconômicas. Então, a rede de pesquisa tuberculose, que foi criada em seguida, a rede TB, tinha que olhar também para a sociologia, para aspectos econômicos, para aspectos imunologia, para ver vacinas, novas tecnologias, inovação na área. Né? E nessa época, e até hoje, né, a tuberculose não é muito priorizada na área de financiamento em pesquisa. Não há como comparar o financiamento, não só no mundo, mas no Brasil também. O financiamento é basicamente para AIDS, para Zika, para chikungunya, para dengue e agora para o Covid. A tuberculose, ela sempre foi o famoso primo pobre. Mas, como nós tínhamos uma rede recém-construída, nós ganhamos o Instituto do Milênio em 2001. Em outubro, ficamos muito felizes, porque era uma proposta muito inovadora. Nesse mesmo período, em paralelo, eu e o professor Lapo propusemos a criação do Programa Acadêmico de Tuberculose na UFRJ. Na mesma lógica, tentar reunir a Faculdade de Medicina, os hospitais, institutos na área da saúde, IDT, IPMG, IPUB e outros, né? E que em conjunto pudéssemos ter uma agenda de pesquisa, de assistência na área de tuberculose. A UFRJ é muito grande, é muito poderosa, uma capacidade enorme, mas ela não tem uma agenda comum para um determinado agravo, até hoje. Apesar do CCS, a área da saúde, ser o mais produtivo em termos de produção de conhecimento na UFRJ. Anos depois, em 2006, finalmente a OMS lança o plano global e nesse plano, com 5 itens, ela inclui a pesquisa como importante, então, depois de 16 anos, mais ou menos. Lembro que em 93, na emergência global, ela não incluiu pesquisa como importante. Então a pesquisa estava lá e a OMS então enfatiza a importância de recomendar a incorporação de novas tecnologias, no caso os novos testes diagnósticos, estavam ainda em pipeline, novos medicamentos e também pesquisa translacional e básica. Então a OMS propõe para o mundo que a pesquisa era muito importante para a tuberculose. Em 2009, 3 anos depois, eu fui chamado pelo OMS para participar de um grupo para tentar analisar o porquê, decorridos 3 anos, que a pesquisa não fora incorporada pelos programas nacionais de tuberculose, no mundo todo. Os programas não incluíram como uma ferramenta a pesquisa, e o que os programas faziam era basicamente incorporar as tecnologias mais chiques, moleculares, recomendadas pelo OMS, mas sem nenhuma análise crítica, análise de efetividade, de impacto de custo, impacto clínico ou epidemiológico. E verificamos na época, em 2009 em diante, que também não foram criadas redes de pesquisa de tuberculose em nível nacional, exceto na Etiópia e no Vietnã, anos depois. Quer dizer, então, na verdade, a nossa rede TB foi a primeira rede nacional de pesquisa de tuberculose do mundo. Em 2007, finalmente, há mudança na coordenação do programa de tuberculose do Ministério e aí começamos, de fato, uma parceria efetiva com a rede TB, com a UFRJ. Quer dizer, a academia passa a ser parceira, de fato, do Ministério e não apenas convidada para validar propostas ou declarações do Ministério, como era anteriormente. Então, no período 2009 a 2015, participei na elaboração do plano global da eliminação pela tuberculose. Em inglês é o End TB Strategy, que foi lançado pela OMS em 2015 e foi endossado, aprovado pela Assembleia Mundial da Saúde em 2018. Esse plano ele tem 3 pilares. Né? O pilar 1, atividades, assistência centrada no paciente e família. O pilar 2, promoção da proteção social, incentivos, etc., políticas públicas. E o pilar 3, promoção, ênfase na pesquisa e inovação. A tentativa de ajudar o país, o Brasil, a responder a essa demanda do OMS, em 2015, eu com o pessoal da RedeTB, a Fiocruz e o Programa Nacional, nós elaboramos uma agenda nacional de pesquisa e publicamos essa agenda nacional em fevereiro de 2016, na Revista Brasileira de Missão Tropical. Foi a primeira agenda nacional de pesquisa tuberculose do mundo.
Em 2017, eu, a pedido do OMS também, eu participei ativamente na elaboração, discussão da criação de uma rede de pesquisa em tuberculose dos BRICS, visto que mais da metade da carga de tuberculose está nos BRICS. Interessante que nos 2018 a 2019, eu participei na elaboração do Plano Global de Pesquisa em Tuberculose Global, proposto pela OMS, que foi endossado agora em março deste ano, Assembleia Mundial de Saúde, quando começa o Covid. É fundamental que em cada país, cada estado, cada município, as ações de tuberculose não fiquem só na área da saúde. Temos que assumir ações intersetoriais. Então tem que ter o programa de tuberculose, trabalhar com os outros programas da saúde, programa de AIDS, diabetes, tabagismo, mas também com outras áreas. O Ministério da Saúde tem que coordenar um processo de atuação na tuberculose, seja na assistência, seja na pesquisa, com o MEC, com o Ministério da Ciência e Tecnologia, com o Ministério da Justiça, para abordar a questão da tuberculose das prisões, com o Ministério da Economia, para abordar financiamentos, enfim. Isso é um consenso internacional. É fundamental que essas redes nacionais de pesquisa ajudem, elas ajudem o governo, o Programa Tuberculose, a cumprir essa meta aprovada, como eu falei, agora em março de 2020. Então, no Brasil, com o apoio do governo federal, estadual e municipal, a academia ela pode, de fato, auxiliar muito, sair do seu castelo e auxiliar na estruturação, por exemplo, de centro de pesquisa translacional, clínica e operacional, para validar, avaliar novos, né, novos métodos diagnósticos, novos medicamentos, e também, principalmente, na capacitação também de recursos humanos, de profissionais do SUS, de usuários também, integrantes de ONGs, né, aumentar o conhecimento sobre a tuberculose da sociedade. Então, nas últimas duas décadas, com enfoque na pesquisa, com aumento de compromisso político, de fato, em vários países contra a tuberculose, o Brasil tem, assinou os tratados todos, com a participação de ONGs no mundo todo, houve um incremento importante, houve a incorporação de novas tecnologias, diagnósticas ou medicamentos, e não sei se vocês sabem, esse movimento salvou 60 milhões de vidas. 60 milhões de vidas. Isso é real. Mas no cenário atual, o céu não é de brigadeiro. Nós tivemos, estima-se mais ou menos que da população do mundo, 1,7 bilhões estejam infectados pelo bacilo tuberculose, portanto podem desenvolver tuberculose. Em 2019 tem ocorrido mais ou menos, estima-se, 10 milhões de casos de tuberculose. Gravem bem, 1,4 milhões de casos morreram, 1,2 milhões HIV negativos, 200 mil HIV positivos. Uma comparação, até hoje, 30 de outubro, o Covid matou 1,1 milhões de pessoas. Portanto, talvez até dezembro, a tuberculose ainda continua a ser a doença que mais mata no mundo. Mas ninguém lembra, por vários motivos que não cabe aqui o discorrer. Qual o dado importante? Que dos 10 milhões de casos estimados, 30% não foram diagnosticados. Seja porque não tiveram acesso a testes diagnósticos, ou porque não tiveram acesso ao serviço de saúde, ou porque não procuraram o serviço. Sabe-se hoje que o teste molecular que detecta a resistência à rifampicina, o GeneXpert, ele foi recomendado em 2010 pela OMS, incorporado em vários países, inclusive no Brasil em 2014, mas apenas 60% dos pacientes que têm tuberculose confirmada tiveram acesso ao teste. E por isso que dos 500 mil casos estimados de tuberculose resistente, sendo que 80% é multiresistente, portanto resistente à rifampicina e hidrazida, apenas 38% receberam, de fato, tratamento efetivo. Nós temos dados recentes que, infelizmente, no estado do Rio de Janeiro, nós temos percebido, nos últimos anos, um aumento de tuberculose multiresistente primária, quer dizer, as pessoas já se infectam com uma cepa multiresistente ou XDR, o que é muito grave para o nosso estado. Em nível global, nos últimos, assim, de 2015 a 2020, esperava-se uma queda de mais ou menos 20% da incidência de tuberculose. Ela caiu só 9%. Esperava-se uma queda na mortalidade de 35%. Ela caiu apenas 14%. E outro fato bastante relevante é que hoje tem se enfatizado o tratamento de tuberculose latente, é fundamental, são aqueles 1,7 bilhões de tuberculose latente, que pode reativar, apenas 27% dos contatos elegíveis que deveriam receber tratamento preventivo receberam. E apenas 50% dos HIV positivos que deveriam ser tratados foram tratados. Então, de fato, há um problema em nível mundial, né, de como operacionalizar o acesso ao tratamento adequado da tratamento preventivo da tuberculose nos vários países. E esse ano foi um marco, né?
Como foi o HIV na década de 80, o HIV fez uma mudança brutal em tuberculose no mundo. Agora é o Covid. É a mesma coisa. E nós não aprendemos. Com o Covid, a OMS estima que ocorra este ano uma queda na detecção e tratamento em 25% a 40% dos casos. E um aumento de 13% a 15% de morte entre os pacientes com tuberculose, comparando com o ano anterior. E a OMS também estima, é uma estimativa, que se continuar com esse cenário, até 2025 nós tenhamos 1,4 milhões de óbitos de TB a mais do que o esperado, devido ao Covid. No Brasil, os dados mais recentes confirmam que, de fato, até agosto, mais ou menos, houve uma queda de 40% de detecção de tuberculose, devido ao Covid, pela falta de os insumos, a reestruturação do sistema, a alocação de recursos humanos para o Covid e menos TB, enfim, dificuldade de acesso, de supervisão, tratamento, etc, etc. Então, nesse cenário todo, eu finalizo enfatizando que a academia é fundamental nesse processo, é o pilar 3. Junto com o pilar, a academia tem que atuar fortemente no pilar 2 e pilar 1. E aí, a UFRJ, as universidades públicas, nós temos uma obrigação, uma responsabilidade nesse contexto de uma doença milenar. Nós temos capacidade, como eu já citei, né? E podemos ajudar o governo a elaborar uma agenda nacional de pesquisa, a obtenção de financiamentos comuns, que, de fato, que ao focar na eliminação da tuberculose, nós possamos ter, identificar indicadores de processo para com que nós consigamos, de fato, ter sucesso eliminando a tuberculose nos próximos 20 a 30 anos. Muito obrigado pela atenção e até outro dia.